like Tony McTony does his old lady. Ain't that a bitch? I can't believe I'm doing this. She's real down for the hood. That's a tough-ass bitch. Ah, que isso, mano? Aí é palhaçada, hein? Derrubei. Aí é palhaçada, hein? Peguei. Cadê o delega? O delega tem não? Delegado sumiu, rapaz. Sou amigo do delega, pô. Palhaçada isso aí, mano. Eu também, pô. Sou amigo do delega. Tô com um na mão. O mesmo tentou fuga e não conseguiu. Nem tentei fuga. Na cara. Que tentei fuga, mano. Pô, tu tava de quê ali de moto? Tentei fuga não, tava simplesmente saindo, eu nem vi vocês, mano. Você tava ali já negociando. Mó feio esse bagulho aí, ó. Eu vou te revistar. A intenção é você não vir, para de chorar. Não, tá de boa. Faz os campos seus aí, porra. Tô de boa. Posso fechar o ali? Isso aqui tava recheado aqui, velho. É 300 e... Pode limpar. Cara, essa não máquina vou, aqui, velho. Não vou que conseguir que é? Pegar. Eu sabia que uma hora que eu ia pegar vocês, agora eu quero saber quem que deu tiro aqui. Irmão, eu acabei de acordar, tá ligado? Cheguei agora. Faz o teste. Faz o teste do disparo aí que você vai ver que não sou eu, tá ligado? Tranquilo. Ei, Igor. O cara aqui tá com 357 exclusiva, velho. Como que você tá subindo na mochila? Caralho. É isso que eu quero saber também. Eu não tô em fundo, não. Não tem como. O cara tá com 135kg de mochila ocupada. Já vi já agora, não tem ninguém não. Não vem não, você. Ah, vamos limpando aí, peraí. Tenta tirar o que der. Daí de qual que for dele mapa, eu não. Isso daí, aí nada, isso daí não precisa tirar não, folha não, só pra. Mas isso aí então. Tá de boa. Não, aqui eu já tirei até uma foto aqui, velho. Pode remover mais dele aí. Isso aqui é unidade fantasma. Ai, foi mal. O cara tava com 357, inclusive. Pega minha moto lá pros caras não roubar lá, ô seu polícia, fazendo um favor. Joguei 130 exclusivo. É, amizade, eu tô com a mochila pequena, só consigo pegar 40. Tá ouvindo isso, polícia? Pega minha moto lá pros caras não roubar. Tenta não, peguei, então vai pegar. Relaxa, o cara já foi lá guardar ela já. Bota fé. Corolla é teu, amizade? Posso liberar o cara do Corolla aqui? Esse aí. Deixa. E aí, amizade, vem aqui, amizade. Como é que tu consegue fazer sem tua mochila, velho? Sem fundo? Como é que é? Como é que tu consegue fazer tua mochila sem fundo, velho? Só você comprar uma mochila de marca boa,
Segura o peso. Vou comprar a mochila, você não vende não? Comprar mochila de marca boa que segura o peso, doutor. Você não vende mochila não, amizade? Negativo, tem mochila vendendo nas lojas da cidade aí, ó. Ixi. Tá um cara ali de moto, viu? Tá passando a rádio. Que foi? Tem um cara de moto, ele passou no rádio, que tirou aqui. Bora sair daqui, bora sair daqui. Libera ele aí, boss. Limpou? Guardou minha moto, Lázaro? Guardei. Bom dia aí, amizade.